Deus dançaria, que os pessoal dançando e tal, meu pai. Vai dar um passo e bota uma foto lá. Não, não vou não. Olha aqui. Você quer ver que é a história? Agora, vai. Eu vou contar a história. Conta a história. Tá gravando aí? Vai gravar, é verdade. Pode contar a história, Zé. Ó, do Cajabu, até o papai saía. O papai era medroso, rapaz, tinha que sair de noite. Mas me tinha falado mesmo na gente, fala assim. Ensina o besouro pra ele ficar dentro de casa, pra ele poder sair. Mamãe fala assim, ah, você passa na rua, ele besoume, ah. Ele disse, não, papai, ele rapava fora, e pro baile, e pra dançar cachambu, e dançar forró, e a gente, ah, rapaz, né, pra não ver o negro dele. Comi a cabeça, rapaz. Comi a cabeça. É, mas que tem bom, assim. E aquele bisão de nada, isso era história, e aí já... Então, vocês ficavam comendo lobisomem pra ele sair. Ele saía, mate. E tinha que ficar comendo lobisomem também, não? É isso aí. Aí, Bruno. Olha que meu irmão. Quer saber da coisa? Opa, quer lobisomem, ele te mata, quer dizer. Tá bom? Ó. Ô, tio. Não. Sumido? Ah, esse meu caso. Ele tá gravando. Não, mas deixa eu contar a história aí. Tenta mais um time, se quiser, pode tentar mais um time. Ah, tem um time. Como é que a gente vai contar a história? A história mais nova ou a história mais antiga? Quem é que é mais novo? O Tião é mais novo que o Zeca? É. Ontem na internet deu uma briga lá de Euclides e Chico pra ver quem que sabia mais. É. Ele é mais velho que eu, sabe mais das coisas, mas eu sou mais novo, mas sou mais viajado. Pior garoto no mundo. É porque... Não é de quem aprendeu, não é de quem é mais velho, é de quem aprendeu, né? Posso fazer pergunta, senhores? Você se conhece há muito tempo? Quem? Vocês. Nós aqui? Quase com a família só. Esse aqui, eu fui no casamento do pai dele. Esse aqui. Esse aqui também é meu pai. Esse aqui já tem neto. Ele será que o pai dele sabia que ia ter um filho assim? Ah, sabia. De quê? Bonitão assim, ó. Que joga bola, que bota o jogo da bola. Bota fogo? Não, eu sou flamengo, sai fora. E você? Flamengo. Ah, você espalhou? E você? Lá pergunta ele. Olha aqui uma turma aqui, rapaz. O cara tem fechado, tem muito. Eu vou pegar o time dele. Isso aí é flamengo também. Não, nada, só bota fogo. Eu sou sofredor. O que é sofredor? Ele bota pra fogo. Bota fogo na rua pra caralho. Ele perguntou sobre o tempo que vocês se conhecem. Só pra dar uma noção, você parou de estar. Seu livro tá com 86? 93. 93? Seu livro? 83. Zeca? Vou fazer 63. E 3, dia 17. Tião. Eu? 57. Novinho ainda, garoto. Todos vocês quatro conheceram o Cachambu aqui? Não chegaram a dançar Cachambu? Não. Eu cheguei dentro, mas nunca dancei, não. Também não. Gostava de assistir. Gostava de assistir. Gostava de assistir cantar o João, né? Cantar o João. Lembra de João? Lembra de verso, Lico? Não, só lembro de um. A lembro de um que me marcou muito porque eu era garoto, tinha o quê? Eu tinha uns 20 e poucos anos, né? Então eu fui num Cachambu. O Zeca tá da onde? Maria Augusta. Ah! Então, onde que é? É aqui em cima. Deve ser bela. Do terreno. O Augusto. Eu morava aí, tem Maria Ferreira. Até botar pra saúde, eu tenho. Danado, mano. Aí o que eu fiz? Ela agarrou, tá junto comigo, né? Na da roda que chamou assim, ela agarrou e se levantou a capa assim, entrou de baixo. Aí, tinha uma filha da mãe daquela... Chico Batuqueira. Lembra de mãe? Chico Batuqueira. Aí entrou na roda e começou a cantar. Eu bem que vi e fiz que não vi. Eu falei, o que? Eu falei, isso é comigo. E o pessoal
Eu não podia. Eu concluí que a namorada estava tudo separado. Aí foi o recuando da roda. Da, da e ó. Porque a mãe da mulher me achou incrível. Se você soubesse, você tinha respondido, né? Pois é, meu, eu não sabia. Eu como é que seria a resposta, Luiz? Eu respondi, né? Como é que seria a resposta boa agora? Eu ouvi, eu penso que não ouvi, né? Aí eu. Aí você pegava, penso. Pegava um gatinho, uma caixa de gato, três gatinhos. Aí. Como é que chama esse gato aqui? Estou mais. Eu ouvi, eu fiz que. Eu fiz, mas não faço mais. Escreve, eu vi, mas fiz que não vi. É. O gatinho é Tomás. Mas antigamente eles faziam aqueles cachambu. E já veio, já saía, entrava ali para mexer com o caboclo que estava lá de fora. O caboclo que estava lá de fora. É, para mexer com o caboclo que estava lá de fora. Quem entender, você entendeu. Quem não entender. Você era um. Aqueles cambuzeiros antigos, né? Eu chegava e cantava um ponto pra você. Você entendia logo, você ia, logo ia respondendo. É, é. Eu não sei. E mais aonde tinha pra mim? Belo Maria Augusta. Ih, aqui tinha cachambu. Fazia um monte de pau aí, botava fogo. Até, inclusive, no casamento de Mané Zifirino, Mané Pedro Garcia e Canaro, você nunca chamou ali no Guarani? Teve sim, Fogueira. Lacerda. Agora? Não, quando casou. Quando casou o Canaro. Aqui em Canaro? Sim. Quando casou o Canário aqui de, não, de Guarani? A filha dele. Filha dele. Ah, teve? Teve, foi. Quanto tempo? Ah, já bastante tempo. Deve ter sido a última vez. Demorava ali. Eu tava certo aqui, ali. Fazia cachorro ali. Quanto livro? Quanto livro? É. Cachorro ali, ó. Ele não veio só da festa lá de na frente da casa, pra baixo. Aonde que é? Da festa da igreja? É? Ele botava uma barraca pra vender pastel, essa base, e fazia o cachambu dele, né? 1970, chegou o que isso aí, não? É? 70, 1970 não? Ah, é não. Por aí, não. Não, já não tinha mais. Já não tinha mais, né? Eu vim pra aqui, vim trabalhar aqui com essa. Mas agora, vim pra aqui no dia 9 de setembro de 1940. Quer dizer, já estou com 63 anos, né? É. Então, não tinha mais não. 9 de setembro? De 1940. Depois da manhã. Que eu vim começar a trabalhar aqui, lá no solstício, lá agora. Né? Então, depois da manhã faz 63 anos. É. E o que é que é aqui? Não, mas o que é? O que é que tinha aqui de fazenda? Lavoura, ué. Lavoura? O que? Isso aqui, ó. Isso aqui tinha um desvio aqui, encostava vagão aqui, muito cheio de mercadoria aqui, ó. É precisaria de carroça, da agora. É. Mas que mercadoria que era? Era. Ali embarcava. Eu mandava pro Rio. Agora acabou, né? Eu acho que eu me lembro dessa. Isso aí é só chata coisa. Eu me lembro desse. O vagão então encostava lá no canto, lá. Muito cheio de abóbora, e lacrado pro Rio. Tinha muita coisa aqui. O Luiz veio de onde? Eu vim só lá no bairro. Certinho. E lá tinha também essa. Cachambu, essas coisas. Era lavoura. Lavoura. Cambuá direto. E lá em Samambaia também tinha cachambu lá. Tinha, é, todo lugar. Isso era. A gente era moço. Calango, rapaz. Tocar calango, aquele negócio que Deus cantava no dia. Cachambu, calango.
E fogueira, era muito gostoso, entendeu? Sim. Ah, muito gostoso. Muito gostoso. Que eu vi outro pessoal tava falando da... Você lembra o Caxambu ali, fazia pra chegar, tinha que vir certo. Isso era um dia de fora, né? É de fora. Sei lá, do Rio. Do Benet, não dia, né? Você viu o Caxambu que se deveria certo, era um dia de certo. É, era assim. E aqui tinha esse... Deixa eu ver o Marina Bela, pra aquela que nós estamos falando da senhora. Era o Rio, por Vladimiro, tinha Carola, é, de Caixa Carola. Da Carola? Ó, Carola. Carola, nome de miúdo, nome, mãe de unidade de miúdo que tinha aqui. E onde era? É na Glória. Na Glória. Na Glória. Chica Batuqueira. Chica Batuqueira. Na Glória também. Mané Gostoso, que é meu pai. Chica Jamu também, Zé? Ele é batedor. Bati o quê? Ele tinha o guitarra de... Candongueiro. Será que é barulho do candongueiro? Barulho? Era três, né? Dois, batia ali. Aquele alô, rapaz. A dos titiritos que batia aqui, a Viviane que escutava. Escuta alô. Escuta. A pessoa, quem gosta de Caxambu, estava aqui, mas tem um Caxambu por aí. Só ia ficar a pé, andando até chegar onde estava o danado do Caxambu. Foi ter que anotar esse nome, Chica Batuqueira, Maria Augusta, Dona Carola, Vladimiro, Jafredo, que é o pai dele, que é batedor. Leonina. Olímpia, hein, tia? Que fala todo mundo aí? Vai acabar o filme. É, se voltar o que já foi, foi muito com essa boquinha. É, o que a gente vai fazer? Só de quem tinha roda de Caxambu já dava pra fazer uma roda. Pois é, claro. Isso aí aí, ó. Isso aí, ia pra Miguel Pereira, pô, que era Caxambu, né? E saía por aí, ó. Aqui mesmo, na minha coisa, eles convidavam lá pra Miguel Pereira. O pai invadiu o Zevergi. O Zevergi não gostava também? Mas ele tinha Caxambu? Tinha ele, o guri, né? Aqui, um tinha Caxambu, né? Tinha três. Acabou que quando ele não podia ir, ele emprestava. É? Emprestava, acabou que levava lá, fazia o Caxambu e depois voltava. Foi até instrumento, né? É, instrumento, é. E eram os três Caxambus. Eles falaram três, né? Ele falava Caxambu. Um pequeno, outro maiorzinho e o grandão. Tambu grande, né? É, tambu grande. Vamos ficar quem mora longe. Aí vai ser. Vamos ficar quem mora longe. Vamos ficar quem mora longe. Era uma farra, né? Vamos ficar quem mora longe. Todos os dias até aqui. Eu tenho um dia, Jongueiro tem um dia. Da noite de São João, Jongueiro tem um dia. Eu tenho um dia, Jongueiro tem um dia. Da noite de São João, Jongueiro tem um dia. Era até aquele assim. Me dá licença. Porque ele não vai com Caxambu? Nem pra entrar assim, não. Tem nem pedir licença, né? Como é que é? Me dá licença. Me dá licença. Entre na porta da sala, sai na cozinha, benção. A benção. Aí, o mestre, a pessoa que chegava assim, já era com o do mestre, tomando benção. É, na mão. Aí, você saia rodando ali. Se eu chegasse lá, fomei metendo uma cara assim, saiu correndo. Saía. Se eu chegasse. Sempre de licença. Não podia de qualquer maneira, não. Não podia ter qualquer maneira. Mas aí saia correndo que é de que nego. Não podia. Não. Não. Olha ali, eu tava contando um pra Zega hoje, me lembra? Do casamento do meu pai. Do casamento do meu pai. Você lembra? Não, eu vi contar, meu pai contar pra mim. Então, tinha uma dispensa lá. Então o caboclo foi lá, não foi um só não, roubou uma banha de porco e um saco de pão. Aí o jogueiro cantou lá. Olá no mar, olá no mar, olá no mar. No meio tanto marinheiro, o pegou ele na fortaleza.
Quando o Nacá foi lá na disputa lá, o jogo de pão de gata. Jogo de pão e a boa de porco da cidade assada. É, mas a cidade que não vai se usar. É, a cidade assada é mulher. É, uma coisa, para entrar tinha que entrar com muito respeito. Assim. Ah, sim, era. Me dá licença. Me dá licença. Ele na porta da sala, sai na cozinha, benção. A benção. Tchá! Não, tchá! Não é do direito, né? Tchá! Agora agarramos na saia aqui assim. É, e só isso. Ah, rapaz. Ei, agora eu sou, né? Ela fazia já a roupa de propósito. Não, ah, ela dá só rodada aqui, ó. Não, a roda vestido dela, tá tudo aqui. Tá mal aqui, tudo aqui. É, já fazia mais propósito pra dentro, velho. É, filho. É. E os homens que vestiam como? Não, os homens vestiam comum, sim. Vestiam comum. Vestiam comum, mas a dona não vestia a roda. Que ela sai rodada, né? É. É, o, é balão? Balão. Hoje em dia que, mas antigamente era. Ah, era. Não usava. Mulher? Mulher não usava. Você não via joelho de mulher? Não, não via. Meia ruim. Não, no meu tempo. Era rua. Era rua, né? Ali do pano lá. Não via. Depois que foi. Modificando, né? Na cara que me cozinha, mas não comi. Essa fonte não deve lá, hein? Continua. E quem é que é o jacaré? Hein? Quem é que é o jacaré? Não vou falar do nome do jacaré, não. Não. Lembra do camaleão? Não, rapaz. O que é? Vamos mudar de prosa. Não, mas algum negócio? Ele sabe. Mas algum negócio? O caso é o seguinte, Baixão. Então, ela tinha um namorado, entendeu? Então, o namorado dela estava com outro. Aí, ela fez tijando. É, ele estava com outro, ela fez tijando, mano. Mas foi a mulher que fez? A mulher que fez, mano. A mulher que fez, mano. A outra queria tomar o namorado dela. É. E a mulher, ela cantava também? É, não cantava não, hein? É mais perto de quem? Eu. Como é que é? A mulher, ela cantava mais que os homens? Não, ela canta. Ô, Lico, aquele... Aquele meu pacifista que já correu, aquele seu menino, o Bastão. Já fez isso. É. Maria Correia. Sebastião Correia. Sebastião. É. Ah, é? É. Fazia um buraco em cima. Fazia um buraco de cabrito. É? O couro do bezerro, do não, cara... Não, fazia um couro igual. O tamanho dele é que fazia o som da diferença. O tamanho dele é que faz o som igual. Ah, tá. E pra cortar? Ah, será? Tem lua, tá lá, tem? Tem que ter lua. Isso não é apodrece não. É lua? Lua ou mês? Lua. Não, lua mesmo. Qualquer mês? É. Ali no campo de bola, ali, tem um fósforo. Coisa linda. Pena que é muito grosso. Demorou um pouco, mas ele está vendido. Mas aqui já está caído já, não? Não, está cortando. Se eu sentar, é cortado esse pedaço. Ah, tá. Só senta para o jogo. Se eu sentar, está absurdo. Danilo, conta para a gente como é que você tinha que ensinar a fazer o tambor. Como é que era o processo de fazer o tambor todo? Processo? Você pega uma madeira e solta assim? Não, não. Pega uma madeira e solta assim. Então, você pega um...
Faz uns tiros em cima do topo dele. Faz uns buracos. Faz uns buracos. Enche de querosene e bota fogo. Entendeu? Quer dizer que o fogo vai queimando o centro dele. Você raspa aqui do topo dele. Buraco assim. Você vai por baixo, fura um buraco de baixo pra cima. Entendeu? E pega do lado assim, você pega duas caras de couro assim, com a fivela. Aqui você bota ele aqui e marca. Ele fica aqui debaixo. Você aqui come na cama. Come na massa. É isso mesmo. Você conhece aquele pato? Vai. Tô te apertando aqui, Zé. Não, mas não, seu Luiz. Aqui está só mais aqui na tarraxa aqui. Hoje é com você. Só aqui na tarraxa aqui. Tá só na tarraxa, ontem a gente tava lá, o Augusto falou assim, igual a polícia, vai apertando e vai falando. Eu quero ver aqui, antes da gente terminar essa reportagem aqui, eu quero ver um dos quatro aí dar um, pelo menos um... Um sapateado. Seu Luiz, sabe dar um sapateado, seu Luiz? Não, esse não dá, rapaz. Seu Lico, sapateadinho? Só o Zeca mesmo, Zeca que caminhou de novo. Mas nunca dancei com ele. Não, mas tava de novo. Quando eu era novo, agora eu deixei meu mono aqui no lugar. É, bom, agora é o seguinte, ó. Eu já dei um liado. Agora quero ver se você. Quero ver se o meu. É isso, né, Zeca? Quero ver se o meu é melhor que o seu, do sapateado. Não, seu sapateado já valeu. Pra mim, já tô parado. Já me deu, eu vou fazer o quê? Tá bom, vou fazer o que você? Não, já tá bom. Eu vi o João, com 3 dias que quebrado. Você lembra, Zeca? Ah, eu lembro do João, você fala. Mas você lembra do Gerson? Ah, vou dar lembro. Manda ver, então. Ele aqui no bate, um fechar com ele. Do outro lado do Rio, do Ribeirão ali. E aí? Então, tinha... Roberto e na Samambaia tem uma dela. Ela é escura, mas sabe, ela tem apelido de branca. É minha prima, que parece muito. Mãe Manuel Luiz? Isso, até que ele parece um pouco da minha mãe. Por que tá que não caiu? Tem apelido de branca. E ela valeu, por quê? Brava dá uma chuva. Esqueci dela, começou a andar na casa do. Esse Roberto aqui. E o bar, entendeu? E o Roberto foi. Então, o rapaz não sabia, o filho dela não sabia, não entendia, né? Chegou em casa e contou pra ela. Onde é que está em casa com medo do nome? Ele dizendo pra ele e contar pra mamãe. Aí lá. Minha mãe chamava Jorginho, mas ela é Catarina. Ela fala, ah, mãe, parceiro da mim, pulo de Coreia Grande. Ai, Coreia Grande. Aí a gente já estava querendo ir pro bar, falei, ir pro portão em 2018. Ia pra casa deitar, cobrir a cabeça e papai. Eu falei, ah, vou parar com isso. Aí eu, mas meu irmão mais velho que eu, e eu mais novo, aí eu falei assim, ô, Lando, você tá certo de 2018? Aí papai estava no carnaval, lá no Sofortinho, tá lá, de 2018, chegou, não é? E deu eu com ela assim, chegou. Cheguei me dando pro carnaval. Ela disse, quem tem medo de dizer não? Eu falei, cadê o medo de dois? Você morre. Faca?
E eu não remato a televisão. Começa a mandar, aí pro pai, aí foi saindo um atrás do outro. Aí atrapalhou, velho. Não vi. Papai é meio água. E eu fiquei naquela dadeira dele, mas depois eu falei, ei, arroz, boiá? Ainda deu essa miada aqui, boiá nem bobo, boiá nem bobo. E aquele foi, aqui é arroz. Ainda falou, boiá nem bobo. Subiava a mão dele, tinta, né? Eu subiava, vai, e subiava pra caramba. E tratava. Porque isso é muito, é que fosse da carcinha, os dois, fosse da carcinha. É, e papai, e sempre junto, entendeu? E ele foi não sair, e ele me avisou, me rei que ele é bom. Quando ele pegou lá assim, tava na cabeça, ele viu um bicho aí, tava falei, tá, o que já tá no bicho? Não é agora não, que no bicho, agora tá comendo na bicho. Eu falei, ah, não vou fazer churrasco, tá no bicho, nunca contei com o tá no bicho. Depois ele fala, essa cadeira, papai, fala, ei, papai, você me enrolou no cantinho, eu falei assim, que cara, mexeu, mas tu podia falar qualquer coisa. Eu falei, então, você mata o filho, né? É muito gostoso. Eu fico imaginando o senhor vir no comércio, eu fico imaginando assim, o senhor no comércio, e no comércio parece todo mundo na frente, né? Da história da sua coisa. Eu comprei ele na venda agora, você também? Você também, né? Já tomei na novela de São Luís, já tomei cachaça com foicinho mesmo. Quando você tem? Inclusive aquela pescaria que 47. nós fomos, eu quase morri na volta, nós paramos lá tomar uma cachaça, não lembra? Provável. Era o que o Luiz estava lá. Eu tô com 47. Ah. Você está comprando? 60 aí, vou fazer 63 agora de 17. E o senhor? Eu? 57. 83. Eu nasci agora, na... Agora tem as coisas ruins, não. Não é ruim, é o tempo, né? Naquele tempo o negócio era, ó, tinha dinheiro. Mas é assim. Assim. É, 10 pães por dia, pode. Pegar um pico de café e... Camisa, tem que molhar a camisa mesmo. Molhar a camisa mesmo, pra ganhar 10 pães por dia. Fazenda de quem? Hã? Fazenda de quem? Não, não, não. Agora que eu fazendo antigamente, tinha café. É. Nessa época, você veio pra cá, ainda tinha café aqui? Sim, eu posso região da terra. Então, vai daqui a pouco. Agora, lá onde eu nasci, fazendo de bar, fazendo de bar, tinha 1.200 alqueires geométricos. Quando a colheita tinha 40 carros de banco, só minha casa de zero. Milho, feijão, cana, café, pra fazenda, é. Eu colhi o café, o... A fazenda do bar pagava no cabeçalho do carro. O cabeçalho do carro, na medida ali, acho que 3 mil reais de bar lá de café. Esse banco, né? E a fazenda lá, se não ficava, não ia pra fora. Antes, não era uma falhada. E beneficiava onde? Hã? Você falou que beneficiava e vendia pra fora, né? É, na fazenda do bar ali. Mas ele beneficiava ali mesmo. Tem gente de café, tem gente de cana, é o alíquido, tem tudo. Não é longe que tem um avião não, né, filho? Não é longe que tem um avião não, né? Não é longe que tem um avião não. O terreno também era do bar. Era, né? Era. Foi desmembrado e vendeu pro Cortino Rezeiro. Rezeiro, né? Olha, vê o Tumarão. Operações. Eu cheguei a ver aquele aviãozinho lá. É, credo. Isso, né? Era de rito, ele já foi tinha muito café por aqui? Tem muito café. Tá bem preço, né? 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 Tá b
Quando os senhores chegaram aqui, os senhores se lembram quando era pequeno de pegar alguém ainda, ex-escravo por aqui vivo, não contando história? Vocês chegaram a conhecer aqui na região algum ex-escravo que contasse alguma história da escravidão? Ou que tivesse, não. Como é que era o João na época? Escravo não. Mas era ruim porque esse agito mais antigo aqui, a gente tinha até medo dele. É mesmo? Era um respeito danado. Lá longe vem cá, deixa o rapaz. Deixa o companheiro da cabeça que ele é aqui de casa. É Sandro, tudo bom? Estamos vendo. Então eu fui eu. Ah, benção. Um dia eu cheguei com mais de tomar vacina, né? Ele estava caído no chão. Eu achei muito com medo dessa biata fazendo o rosto. Benção, andou, xingou palavrão, rapaz. É mesmo. Muitos aceita tomar benção. Você vê cada vezinho hoje em dia, tomar benção, ele quer ser novo. Não aceita. Não, sério. Ele tem um sinal de respeito. Muita perversidade. Uma benção, né? Vocês acham que eles têm menos respeito? Eu vejo o filho passar perto do papo e falar, oi, e falar. Quando fala. Quando fala. Bom dia, papai. Bom dia, mamãe. No Caxambu, o pessoal diz respeito, né? Eu nasci, meu pai nasceu na Glória, e eu nasci na Glória, e na Glória, na Glória, eu. Então, da Glória são os parentes. É, não é mesmo. Ali só o Lito não é meu primo, mas a gente é de Constante, né, o senhor? É, de Constante. Também é parente. Também, entendeu? Então, são muito poucos que não são parentes. A raiz é muito grande. Muito grande. Eu fui crescendo. A minha tia, que era sua avó, se ajustaram, eles morreram de muita idade. Minha avó tinha... Que banado. Daí eu cheguei com o vovó. Ela falou, meu filho, aí o vovó falou assim, você vai brincar por aí, vai no rio tomar banho, no rio, vai brincando pra ver pro rio. Aí tá lá meu rio brincando com essa turma lá, que vira casinha. Não, você não vai secar não, que vai chover. Você viu aqui, já só tá aqui. Mamãe falou que vai chover. Não, pai. Corre muito. Quando tem inocência, né? Inocência. O carro da segunda. Tem de avião. Tem de avião. Eu acredito muito. Ah, mas vou correr muito. Será que tem correr? Com sol quente? Com essa luz? Com medo de chuva? Com sol quente? Ah, pai. Essa, pô, mamãe. Filho da Deus, o Caxambu não conhecia o Caxambu, era esse menino que estava lá. No Caxambu lá também, tinha uns caras muito baixos, capugando. Mas também, de muito trecado, de cabo que tinha de muito trecado. Mas eu estou seguindo. Mudou, mas ó. Aí, Zé. Ah, tô gostando de ver. Ah, professor. Meu professor. Esse é meu professor. Pimenta. Não sei não. Pimenta, eu não falei que sabia. Ah, professor, só sabe que ele. Pelo toque que eu tenho aí, você tá de brincadeira não. Só sabe da coisa. Não, não sei não. Deixa eu apresentar vocês aqui lá aí. Com o pessoal aqui na Tia Marina? Faz muitos anos que eu vejo Caxambu. Ah, lá, hein? Esse é Caxambuzeiro novo, mas é bom, não. Não vou jogar um futebol, ele vou assistir o Caxambu, que é o
Não assistir não, você vai participar do Caxambu. Você não quer dançar? É, eu vi que o Mauro falou que o senhor dança bem pra caramba. Rapaz, que mais que você me disse que eu tenho medo. Fala, meu senhor, meu irmão. Vou prazer lá ele. Seu livro? É, seu livro. É, dizer que o senhor é o garoto mais novo que tem aqui, né? É, é. Eu quero levar. Não, mas, o menino, não sei se lá. Eu não sabia, não, velho. Não, é, cara, eu não sei. Pode deixar que eu vou fazer. Quero só, né? Eu não sei, né? Vai, Gabalinho. Quatro escalteios lá e arranha cabeça. Já dá trabalho. Mas eu vou esperando vocês aqui para ver. Eu estou com o time completo, mas acabou. Isso não era grande. Mas ele também morreu nunca. Ele morreu, mas eu preciso com ele. O futebol não é meu forte, cara. Mas, junto com você. Valeu, velho. Marquinhos. Eu vi o Augusto. Olha o prazer, irmão. Tranquilidade. Augusto. Nossa, dá, né? Olha aí. Olha o que tem. Ah, amarelinho aí, ó. Quem já vestiu? Canarinho. Quem já vestiu? Você já sempre moto no moto. Não, não sei. É. Sei que é um fato. É. Nunca. Ai, a cor de vida. A cor de vida. Olha aí, mano. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Como é que foi? Ah, tá. Não sei. Meu pai voa pra aqui, mano. Amor, vai medo. Mas passou ali em frente à garagem dele aqui. Vai sair aí. Vai lá, tá descendo aí. Você tinha nome diferente também, não? Não, sim, tinha. Como é? Tinha o Candongueiro, tinha o. Na época tinha. É. Mas seu papai gostava de bater o. Dá uma pancada. Ia longe a pancada, foi? Estava longe. É. É. Aí uma turminha, né? Ali, ali entre aí tem a Dona Maria. Quando nós falamos com essa pessoa, eu falo, ah, meu Deus, eu fazeria. Ah, mas que vontade eu tenho de tipo, eu sei ela. Não, só era Zé da Cruz, mano. Ali, mas é o não, porque ele tá com o casaco de hoje, tá bacana, meu Deus. Eu não fazia ele pra você, meu Deus. Ele tá lá no Janinho. Meu pai gostava tanto, e eu também na época, eu era garoto. Eu, Augusto, e você falou, me levava, eu dava uma mexidinha. Não tá chamando, e ele falava, vem, tá fácil. Aí, eu me senti um bocadinho, mas ó, sem brincadeira. É muito bom com o Xambu. É bom. Ah, nota, é que tomara que o que você está querendo. E como esse Mauro tem essa reunião, chamou a gente. Eu fiquei tão alegre. Para voltar, que era. Está acabado. Não pode acabar. A gente chegava no tinha aqueles bares de oito bares. Tinha uns bares de oito bares, uma das oito bares. O fogueiro ali, quadrilha ali na frente. O Caxambu. Ia pra quadrilha, ia pro Caxambu, voltava a era tão bacana, mas muito bacana, muito bacana. Chegava na época das meninas ali, falou assim, agora comprar batata, fazer quentão, tudo pra dar pro povo dessa broa. Broa, da, é. Agora, né? Dá licença, meu amigo. Eu sou o seu Zeca, seu amigo, seu Luiz. Você é Camarena. Camarena, quando eu fui dançar os homens na caralho, ela me ferrou, que botou o meu nome de jongueiro pra mim. É uma turminha que é isso. Prazer em conhecer, José Edson. Opa, já viemos esperando, não sabia que era ali. Estamos esperando, estamos esperando. Quase, nunca vi, teve muita graça. Quantos anos você estava, Tia Maria? Quantos anos que a senhora está? Eu estou com 83. Aquele que eu fui na festa lá? É, na festa, ele foi bem. É, naquela festa lá, que ela fez 83. Da minha ideia. Ai, ele ficava lá nos contos para vir. Aí, foi. Foi, deixa eu ver aqui. Tá andando, né? Mas nunca vi que eu tive muito doente, sabe?
muito doente mesmo. Agora, ele teve sorte. Deixa a vida me levar. Viu como ele está direitinho? Deixa a vida me levar. E a gente estava conversando aqui, senhor. Eles estavam contando como é que era o Caxambu aqui na escola. Desse lugar aqui na escola que está meio papo. Pois é, com meus avós, minha mãe, foi eu vou mudar. Né? Aí que eu mudei, que ele não deixou parar. Rapaz, Augusto? Vamos pra ele. Ele é você imagina mesmo. Augusto. Fala com ela? Esses dois aqui, seu Maria, estão falando que não sabe. Ah, o senhor me disse, eu tinha o senhor O que você disse aí, viu? Mas esse jeito... Mas a gente ensinar da minha frente, tá bom. A ideia é, a ideia que a gente teve aqui foi... Tem aí bem bom, né? Tem jongueiro aí, não? Tem, tá todo comigo. Eu tô achando aí. Tem jongueiro bom aí, né? Que tem um jongueirinho aí, né? Que eu moro pro jongueiro. A gente todinho, não foi nós. Porque nós temos grupo mesmo, tá? Um grupo de camisa. E aí, Bruno? Foi o Matuzinho? Sim, o Matuzinho matei a pau. Caiu da terceira vez. Cai nada. Eu tenho caído à toa, vou fazer um mês amanhã. Eu levei um pombo, porque se não fosse o garoto que chegou na hora, não podia me ajudar a levantar. Mas era, ali tratava bonfim na época, né? Mas não era bem, Cavaru era aqui fora, conforme ainda é. E o bonfim entrava assim naquela estrada e o bonfim lá pra dentro. Já tá aí, né? Caminho de Jataí. É, porque dali é que vai pro Jataí, né? Uhum. Eu fui só até aquela parte, justamente que tinha, que morava o Zeca Carneiro, né? Que era comissário na época. Aí então eu fui levar minha avó, que foi escrava, mãe da minha mãe, que jeito a ver como é que diz, morreu na casa da minha mãe, né? Porque ela quando apareceu, depois pra casa, não sei se foi um ou dois anos. Foi mais, porque eu era garota ainda, estava estudando. E ela, quando morreu, eu já tinha me casado, eu estava no Rio. Mas aí, de qualquer forma, veio morrer na casa da minha mãe, que era a única filha que tinha, das quatro que tinha, cinco, era ela. Então, ela gostava muito de Caxambu, tinha aquelas roupas, aquelas saias preta apropriada mesmo para Caxambu. Tinha aquela gente, ela foi do Caxambu, que se vê, né? E então, aí ela estava, como viu falar que tinha esse tal Caxambu lá nesse lugar, aí ela ficou, ai, mas eu queria tanto ir, Júlia, minha filha, chamar a mamãe Júlia. Ai, Júlia, eu não sei por que foi que mamãe não quis ir ou não pôde, não sei o que foi. Aí mamãe disse assim, Júlia, você vai com sua avó? Se der tempo vocês apanhar o trem, que era um trem que tinha da tarde aqui, da noitinha já sete e pouco. Você vai, senão vocês vão indo devagar até. Eu não sei, como é qualquer coisa, não sei se era
a minha irmã que estava esperando neném, ou qualquer coisa para a mamãe desistir de não ir com a mãe dela, não ia acompanhar. Aí então eu peguei e fui né, para a minha avó de linha, como aí aqui, minha filha, não é perigoso passar aqui nesse lugar não, que era na linha, estava com medo. Não era daí, né? Era de lá do bar, né? Da fazenda lá do bar, não tinha linha tão próxima, talvez. Aí eu digo, não, vovó, vamos embora, vamos devagarzinho. Ah, quando chegou ali na fama, ela afirmou que tinha que subir por aquela estrada ali onde tinha o mandaqui, né? Aquilo ali, que era o nome, ali aquela família, aquela fita do Egito. É. Não era o mandaqui? Jatobá? Aí a gente subia por ali. Jatobá. Jatobá, era o coronel Dick, né? Tenente disso. É. É, foi o patrão do meu irmão, do Antônio. Aí então a gente subia por ali, depois pegava como. Tinha duas partes, né? Uma que seguia para lá e a outra que ia para Santa Inês, que passava o negócio de caminhão, lembra? Ainda tem a estradinha então, lá. Aí ela foi assim, não tá bom da gente por ali, eu digo, é. Então vamos, vovó. Lá saímos desse trecho daqui de Andrade Costa e das palmas e fomos para lá. Aí passamos, quando chegamos lá em Cavaru, que foi que nós então atravessamos a linha de novo para entrar para esse tal lugar. Aí quando chegamos lá, já tinha muita gente, né? Então tinha uma barraca grande que era do baile. E depois da barraca tinha um negócio de cachambu, que ia ter o cachambu. E tinha também um negócio de churrasco, que era aquela boi tá lá pendurado, cortava assim, botava lá para queimar. Mas aí minha avó então foi, nós ficamos ali. Aí quando foi depois que começou o cachambu, ela foi assim, olha, você não quer ir, você não dança, não coisa, você fica aqui, me espera aqui sentado. Eu vou para lá. Eu digo, tá bem. Eu digo, mas eu vou dar uma olhadinha ali, que é para ver como é que é. Porque eu não sabia, não conhecia, nunca tinha visto. Aí eu fui, aí ela está assim, tão bom, porque ficava assim bem mais arretirada um pouco, por causa do som da sanfona, lá da... Eu acho que naquele tempo nem tinha a Zeca Corrêa, não era um outro rapaz que tocava aquela harmônica de oito baixos que existia, né? Uhum. Aí então ficou mais assim arretirada um pouquinho, e aquele negócio do churrasco para também fazer um pouquinho de quentura, porque o frio ali era de amargar, viu? Isso ali era frio. É, fazia aquele tipo uma fogueirinha. Aí então, aí eu fiquei assim olhando mais um pouco. Aí então eu vi, a única coisa que eu sei que aí formaram, né, com aquela roda, assim, como explicar? É tipo uma, não é bem coisa não, uma comparação mais ou menos que eu vou fazer. E eu acho que era certo, eu acho que era aquele mesmo. Então formava aquela roda e aquele pessoal todo em volta, uhum. Não sabe? E no meio entrava uma pessoa, até aí eu ainda vi como é que foi. Aí entrava uma pessoa, uma senhora ou moça, que era do time lá do Caxambu, né? Aí quando começava lá a batucada, lá batendo e cantando, ela fazia assim, como diz, para tirar, né, a outra pessoa, uhum. Assim, fazia aquela continência, né, aí é. Ela ficava ali sapateando, né, dançando, esse era o gesto, parece, principal do sol do Caxambu. Até aí, né, fiquei, olhei, assim, coisa, aí ela foi, aí quando chegou, que ela fez assim, um senhor, que eu não sei quem era, é que saiu e foi dançar com ela. Depois dali, eu não vi mais porque eu vi. Então, eram as damas que chamava? As damas que eram no Caxambu. Quem eu vi foi uma sua mulher lá. Foi que foi. Aí depois ficava ali dançando com aquele coisa. Depois parece que passava. Ela fazia o seguinte. Quando coisa pra ela, aí ele saía, ela saía e ele ficava, aí tirava. Ela saía e fazia o gesto para outra dama vir para dançar com ele. Ela assim trocava, rezava, né? Ela tirou o cavalheiro, depois tirava uma colega, parece que aí vinha para dançar com ele até ele também tirava o outro. Dona Lúcia, naquela época, assim, nesses bairros, já havia possibilidade assim da paquera, de um se interessar pelo outro, não podia. Era.
pais não deixavam, já tinha as paqueras, já, assim, como hoje a gente vai a um baile, aí se interessa por uma moça, mas... Não, nessa época eu não assisti, porque eu estava muito nova ainda, estava muito fora de paquera. Olha, dona Lúcia. Não, o negócio não foi assim também. Não, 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 não foi assim tão rápido, não, tão depressinha, não. Mas depois eu sei que existia, porque eu fui numa festa lá em Pau Grande com o Jardimiro mesmo, aí já era a Paula, aí nesse tempo eu já tinha ficado viúva, minha avó já tinha morrido, aí já foi outra coisa diferente, mas aquele ali na em Pau Grande, do lado onde tinha uma fazenda, um sítio grande lá, que tem aquele negócio da... como é o nome, Silvina? Ali é onde o Paulinho esteve trabalhando, na aldeia. Do lado da aldeia. Então, essa família era do Luiz Medeiros, aquele que era... não era do tempo de vocês. Talvez, não tem mais que nenhum de vocês aí que tenha mais ou menos a idade de que só se lembrasse dessa família que tinha esse filho, Luizinho, que casou com a filha do João Neném. Então, a moça era irmã desse Luiz Medeiros. Ele fez essa tal festa e lá em Rio, eles mandaram especialmente o caminhão para levar o Caxambu para lá. Mas aí eu lá não fui assistir o Caxambu. Mas elas ficaram lá vendo e tudo, mas nesse caso eu já era casada, já tinha perdido a filha, tá tudo bem. Mas aí já existia, né, paquera, porque... ele, Vladimiro, viu um cara lá de paquera, lá com a enfiada dele. Levou, se aborreceu, mandou chamar a mãe pra gente ir embora. Acabou, cara. Ah, nossa senhora, mas foi um tal de pisar na trouxa pra ir embora pra casa, de madrugada com frio. E Deus dava, mas a negrinha era meio essa pequinha, sabe? Não foi criada com a mãe. Até uma certa idade, né? Ela foi criada com a madrinha lá na Ilha do Governador. E aí não estava assim de querer obedecer muito. Aí ele pegou um jeito que tem é botar todo mundo na frente e embora. Vambora e vai, não vai ver, acabou que. Aí ele deu saída, chamou, não coisa de sair. Aí tinha que ir, né? Tomar atrás. Aí o Caxambu ficou por lá para no outro dia levarem. Mas porque disse que ela estava de paquera com o cara, e ele, o Vladimiro, sabia que o cara era casado. E ela era uma garota, ela devia ter o quê na época? Devia estar com 14 anos. Aí ele pegou, foi. Aí quando chegou no caminho, ele foi na rua, chamadinha, ele foi falou pra mãe dela. Você estava dançando ou não estava vendo? Mas eu estava vendo o cara paquerando ela. Aí a negrinha... Sobre isso nós falamos ontem, os antigos eles observavam muito, né? É. A gente estava ali na roda, mas estava observando. É. Augusto tocou nesse ponto. Quem estivesse lá com mal intenção, eles já sabiam logo, né? É. A porra lá, o jeito que tá fora, né? Aí pegou ela e disse assim, mas o senhor não me manda, que o senhor é meu pai. Aí ele foi, ficou aborrecido, né, também com aquilo. Mas aí acabamos de ir embora, quando chegou em casa, eles lá se explicaram por lá, e ficaram tudo bem. Pois é. Dona Luz, a senhora falou que a sua avó foi escrava, né? Como é que foi? Como é que era? Já conhecia o Jongo na época da escravidão, não? Isso é depois? Como é que é isso? Mas você sabe, o menino, que esse pessoal, geralmente, eu acho, não sei, eu não fui, mas minha mãe também não foi. Mas ela se foi escrava, naturalmente que ela devia conhecer esse negócio de jongo. E para ela ter até a roupa, fazer a roupa especialmente para esse fim, né? É provável que ela já conhecia, né? Mas ela não comentava nada disso assim, ela me ajudou. Mas não, sabe o que que é? Não era bem questão de comentar. No caso, era o pouco tempo que eu fiquei com ela. É porque quando ela foi lá para casa, veio aqui para casa, eu já não estava tanto aqui, eu estava mais no Rio. Então aí naquele intervalo que eu vinha do Rio para cá, aí então foi que caiu essa viagem e com ela acabaram. Duas horas, só foram duas horas e meia. Hein? Duas horas de caminhada. Ah, é. Porque não tinha trem na hora que tinha que ir para lá e ela queria chegar cedo. Aí nós fomos. Mas eu não... Eu acho que ela já sabia, porque...
pra ela ficar assim tão animada, né? Fazer uma viagem dessa com uma mulher velha como já estava. Ora, ela devia ter o quê? De idade. Olha, a minha mãe agora foi uma... Não sei se a minha mãe foi a primeira filha dela ou se foi a minha tia. Então, eu como a décima segunda filha de minha mãe, ela devia estar com... Ela já devia estar com uns 80, 80 e poucos anos, se não me engano. Sim, mas estava forte, né? Costurava à noite, sem óculos, nunca usou óculos, e era assim. Andava rápido ela, bem magrinhazinha ela, muito ligeirinha para andar, bem escura, sabe? Agora eu não sei. Sabe que a política Silvina corre bem? De família, essa aí vem de longe. É, faz o ambu tem carne. Tem que mexer ele, né? Outro dia que é torrendo, né? Tem que mexer ele pra achar, né? Exatamente. Pois é. Mas eu sei que ela... Agora, a mãe do meu pai, não. A mãe do meu pai já não era assim muito chegada dessas coisas. Essa é que morava aqui. Não sei se é a moradora de lá, ou se ela ficou escrava por lá, ou se alguém comprou, sei lá o que que é. E essa era do Jataí. Eu cheguei a ver lá na fazenda, lá no Jataí, fazenda Bom Esperança, um tronco ainda de escravo lá. Então, sim, só desse lugar tem. Eu vi, eu cheguei a ver lá. Eu fui lá a cavalo e vi. Então. O pessoal dos carvalhos. Eu não sei bem o que foi, mas eu acho que foi desse pessoal mesmo. Foi o que compraram o caçambu do Vladimiro. É. Ultimamente, quem comprou parece que foi essa gente dos carvalhos. É, me parece que eu vi essa conversa. Eu cheguei a ver na fazenda deles lá na Bolsa. Andaram comprando essas coisas todas antigas, né? Aquelas panelas de ferro. Isso. É, chaleira. Da casa do Vladimiro foi um tipo de coisa. Compraram. Eu não me lembro a pessoa. Eu sabia direitinho a pessoa que veio. Que estava encarregado de comprar essas coisas e levar. A senhora falou de comprou o caxambu do Valdemiro? Uhum. E aí, depois a senhora agora falou também de panela de ferro. Sim. Quando comprava o caxambu, comprava todo aquele material? Mas o caxambu, bem que é o que eu acho, que eu sei, que eu vi aí, era um maior e outro menorzinho só, né? Era com as duas partes e aquela... Parece... Não, aí é outro caso. Mas é só essas duas partes. E aí, nessa mesma época, então, que compraram o caxambu, eles estavam procurando comprar essas coisas. Ah, tá. Todas essas coisas velhas, assim, antigas que tinha. Aí sim. Onde eles venderam? Chaleira, caçarola de ferro, panela. Né? É, panela, caçarola, tudo essas coisas. A gente tá com uma turma aí de não sei se a Juliana comentou com a senhora. Eu tive uma oportunidade aqui desde o ano passado, desde o ano passado, que a gente teve aqui, que a gente está procurando aí resgatar essa sabedoria, esse ensinamento, essa cultura, né? Uhum. E a gente está com uma senhora aí na rua, aí, que ela veio de Barra do Piraí, eu estive na casa dela lá uns 3 meses atrás, uhum. E a tia Marina está com 83 anos, e aí vai fazer uma apresentação ali fora, ali no lago. Aí já entrou no quarto? É, está com... Interessante que ela manteve lá o caxambu dela e passou isso pra filha, pro genro. E o netinho dela com 11 anos, 12 anos, tá tudo na festa. É, mas é onde? Ela é de onde? É de Barra do Piraí. Ah, Barra do Piraí. E eu tô com... Veio aqui na de Corredê de garoto. Depois que você estiver ficando meio relaxado, eu tô com uma barriga um pouquinho grande, mais do que devia. E aí eu fui lá na casa dela, lá ela mandou dançar e eu dancei. Ela virou, agora ela não olhou pra mim e já falou, você não é o Joãozinho barrigudo. Eu queria emagrecer, perder a barriga, mas não posso tirar mais não. Então eu perco o nome. Tá famoso. Mas ela teve, inclusive, semana passada, ela teve aqui em Matozinhos. E ela tá muito bem também. E aí, a festa de Matozinho foi domingo atrasado, né? Faz 8 dias. É. E ela falou que... Ah, fomos lá em Matozinho, matamos a pau. E aí o Marquinhos estava falando sobre a... Como que essas pessoas estão com bastante idade e com lucidez, né? É. E aí que eu estava falando com ele, será que não é o fato de estar fazendo o que gosta? Pode ser. Coisa da natureza da pessoa. É, e também era.
outra história, né? O pessoal tinha, né, uma alimentação, tudo. Tudo isso, E a alimentação de antigamente não era tão famosa como agora. Mas era mais forte, né, dona? Bom, isso era. Era mais pura, né, senhor? Era uma coisa pura que se via que era. A gente come muita química, né? É isso mais tá química. Você não vê que até o açúcar, ultimamente... Eu dei um frango com 30 dias, está com 2 quilos. Sente um quilo. Pode ser diferente do ser humano, sente o gosto do café, ou leite, com gosto diferente. Tudo está mudado. Agora, antigamente não. Mesmo se faz uma cana aí... Cortava uma cana, metia os dentes, eu mesmo fui uma que eu cortei muita cana e comia rapadura e era melado, e era mel de abelha. Oh, hoje não come nada disso. Era angu, né? Era água, era feijão gordo, tudo isso que eu já comi. Hoje em dia, tem, mas já não é igual. Então tinha uma tal de uma sava carijosinha. Ai, mas que coisa gostosa, meu Deus. Fazer aquela fava cozida com um pedacinho de carne, às vezes, quando tinha também, que às vezes podia não ter, mas sempre fazia refogadinho. Nunca era pura, né? Não, de vantagem, eu falo o que é, sabe? É, claro, agora você está contando, porque eu cortava manta de porco, manta de leitão, manca de carne seca, isso não foi nada não assim. Não foi nada assim, era tudo mãe. Comprado, era no seu, no menino que você lembra, com aí Andrade Costa, e lá primeiro que ele fez lá no baixo, aí no Valdarno, depois veio para Andrade Costa, depois voltou. Aí passou para o seu Guilherme, que era a pessoa de confiança, né, que trabalhava com ele. E foi daí para frente, foi que eu fui vendo, que eu estou contando o que eu vi, não estou contando coisa que eu não vi, não conheci. Só para lá não, depois foi passado para Santana Carvalho, e Santana Carvalho passou. E agora lá embaixo é que tinha aquele outro seu Carvalhinho, que é o pai da... aquela menina, Filhinha. Então, pois é. Aí, coitado, depois também acabou que... chegou o tempo dele, lá que foi. Mas assim, agora não, se agora para adoçar um café tem que botar não sei quem é, botar mais não sei quem, e porque não botar isso porque faz mal, e não come aquilo porque bem não... come açúcar que faz mal, não, a gente fazia mal, né, dona? Eu já comi de rapadura, cana, que eu chupava, tenho saudade até hoje, sabe? Se olhasse debaixo do angu, tinha carne. Hein? Olhava debaixo do angu, tinha carne. Opa, quando não tinha carne, tinha torrente. Das duas, uma. Nunca estava puro, né? Nunca estava puro. Feijãozinho.